o brinde que não era meu. O restaurante estava cheio daquele brilho artificial que só os lugares caros conseguem ter. Cristais reluzindo, talheres alinhados com precisão cirúrgica, risos dos outros casais ecoando como uma trilha sonora de algo que eu já não fazia mais parte. Sentada à mesa com o vestido que ele havia elogiado semanas antes, esse azul combina com seus olhos, eu observava meu marido do outro lado da sala, o copo de champanhe suspenso no ar, os olhos fixos nela. Não em mim. Ela estava radiante, é claro. Sempre esteve. Um sorriso que parecia genuíno, os dedos delicados envolvendo a taça como se fosse a coisa mais natural do mundo. Quando o garçom serviu a sobremesa, um bolo pequeno, com velinhas que eu mesma havia comprado, foi ela quem assoprou. Foi ela quem recebeu o beijo no rosto rápido, quase clandestino, mas suficiente para queimar minhas retinas. O garçom olhou para mim, confuso. A senhora não vai. Sorri, balançando a cabeça. Não, obrigada. Acho que já tive sobremesa demais nesta vida. Foi então que ele me viu. Não sei se foi o tom da minha voz, seco como vinho que não bebi, ou o jeito como cruzei os braços sobre o peito, como se isso pudesse me proteger. Mas algo no meu rosto, talvez a falta absoluta de surpresa, fez com que ele congelasse. A taça ainda estava no ar, o champanhe escorrendo devagar pela lateral, pingando no tapete como lágrimas que eu me recusava a derramar. Ela percebeu o silêncio antes dele. Vi quando seus olhos se arregalaram, quando a máscara de confiança tremeu por um segundo. Ele baixou o braço devagar, como se o peso da traição de repente tivesse se materializado ali, na palma da mão. Feliz aniversário, amor, eu disse, levantando-me. Não gritei. Não chorei. Não joguei o bolo na cara de nenhum dos dois. Apenas peguei minha bolsa, passei por eles com a elegância que me restava e saí. O ar da noite era frio, mas não tanto quanto o vazio que sentia no peito. Quando olhei para trás pela última vez, ele ainda estava parado na porta do restaurante, a camisa desalinhada, os olhos perdidos. Ela ao seu lado já não sorria mais. E pela primeira vez em meses senti algo parecido com paz. A rua estava deserta àquela hora, apenas o brilho fraco das lâmpadas de vapor cortando a escuridão em círculos amarelados. Meus passos ecoavam no calçamento irregular, um ritmo que não combinava com o tumulto dentro de mim. Não havia pressa. Não havia destino. Apenas o movimento, a necessidade de colocar distância entre mim e aquele restaurante, entre mim e os olhares que agora deviam estar cheios de culpa ou alívio, não importava qual. Um táxi passou devagar, o motorista diminuiu a velocidade como se pressentisse uma cliente em potencial, mas balancei a cabeça sem olhar para trás. Não queria conversa, não queria consolo, não queria a voz estranha de um desconhecido perguntando se estava tudo bem. Nada estava bem, e isso pela primeira vez era um fato que não precisava ser disfarçado. Virei à esquerda sem pensar, adentrando uma rua mais estreita, onde as sombras se alongavam como dedos tentando puxar algo para o esquecimento. O cheiro de chuva iminente misturava-se ao aroma doce e podre das flores que murchavam nos vasos das sacadas. Respirei fundo, sentindo o ar úmido encher os pulmões. Era quase reconfortante, essa sensação de que o mundo continuava girando, indiferente às pequenas tragédias humanas. Meu telefone vibrou no fundo da bolsa. Não precisei olhar para saber quem era. A tela iluminou o tecido escuro, projetando um clarão azulado que se apagou antes que eu pudesse decidir se o ignoraria ou não. Na segunda vibração, tirei o aparelho, desliguei-o e o guardei de volta. Não havia nada que ele pudesse dizer que eu quisesse ouvir. Não havia desculpas que pudessem consertar o que havia sido quebrado muito antes daquele jogo de olhares no restaurante. Uma vitrine iluminada chamou minha atenção. Era uma pequena loja de discos, aberta contra todas as probabilidades naquela hora. Dentro, um homem de cabelos grisalhos organizava pilhas de vinis com movimentos lentos, como se cada um deles carregasse uma memória que não podia ser apressada. Entre os álbuns, vi um que reconheci imediatamente, Blue, de Joni Mitchell. A capa azulada, o rosto dela tão jovem, tão cheio de uma dor que ainda não havia sido completamente compreendida. Entrei sem hesitar. O sino acima da porta soou suave e o homem levantou os olhos. Não perguntou se precisava de ajuda. Apenas assentiu, como se entendesse que algumas pessoas entram em lugares não para comprar algo, mas para se lembrar de quem eram antes de tudo desmoronar. Este é um bom, disse ele finalmente, apontando para o disco que eu segurava. Para noites como esta. Não perguntei como ele sabia. Talvez fosse óbvio. Talvez todas as noites fossem assim para alguém. Paguei em silêncio, e quando saí, o disco embrulhado em papel pardo sob o braço, a primeira gota de chuva caiu na minha testa. Não me importei.
Deixei que a água molhasse meu cabelo, minha blusa, as páginas do livro que eu carregava na bolsa sem me dar conta. As Ondas, de Virginia Woolf. Havia começado a lê-lo semanas atrás, mas a vida tinha se tornado muito alta, muito barulhenta, e as palavras haviam se perdido no meio do caos. Agora, porém, sob a chuva que caía cada vez mais forte, senti uma estranha clareza. Não era alívio. Não era felicidade. Era apenas a certeza de que, pela primeira vez em muito tempo, não estava mais esperando. Não estava mais segurando a respiração, na esperança de que alguém, mudasse. O apartamento estava escuro quando cheguei. Não acendi as luzes. Deixei as chaves cair na mesa da entrada, o embrulho do disco sobre a cama ainda por fazer. Tirei os sapatos molhados e fui até a janela. A cidade brilhava lá embaixo, indiferente e linda em sua crueldade. Abri a janela e deixei o vento entrar, trazendo consigo o cheiro de terra molhada e algo mais, talvez o mar, talvez apenas a ilusão de que ainda havia horizontes além daqueles muros. Sentei no chão, costas apoiadas na parede e fechei os olhos. Não pensei nele. Não pensei nela. Pensei na chuva, no som dos pneus nas poças d'água, no disco que agora estava ao meu lado, esperando para ser ouvido. Pensei em como, às vezes, a solidão não é um castigo, mas um refúgio. E quando a madrugada começou a clarear, ainda estava ali imóvel, ouvindo o silêncio como se fosse uma música que só eu pudesse entender. O disco girava baixo, quase imperceptível, como se temesse quebrar o encanto daquela quietude. A voz da cantora surgia entrecortada, arrastada pelo vinil riscado, uma mulher que cantava sobre ruínas, sobre amar o que já estava perdido antes mesmo de ser encontrado. As notas se espalhavam pelo quarto como fumaça, envolvendo os móveis, as roupas jogadas na cadeira, o copo vazio sobre a mesa de cabeceira. Não me levantei para trocar a agulha quando o som chiou. Deixe que rangesse, que se arrastasse como um suspiro longo demais. A luz da manhã entrava agora em fios finos pelas frestas da cortina, desenhando linhas trêmulas no chão. Pousei a mão sobre o vinil ainda girando, senti a vibração fraca sob os dedos, como um pulso prestes a se apagar. Lembrei-me então da última vez em que tinha ouvido aquela música. Não estava sozinho. Havia um copo de vinho derramado no tapete, risadas que não eram minhas, e a sensação de que tudo aquilo e aqueles corpos, aquelas palavras, aquele calor, era emprestado, como um casaco que não servia direito. Agora, o disco pertencia só a mim, e a solidão também. Levantei-me quando o sol já queimava as nuvens. O quarto cheirava a poeira e a café velho. Abri a torneira, deixei a água correr até ficar gelada, e molhei o rosto. No espelho, os olhos estavam mais fundos, mas a boca não tremia. Vesti uma camisa limpa, passei os dedos pelo cabelo ainda úmido, e peguei o disco pela borda segurando-o contra a luz. Os sulcos brilhavam, finos como cicatrizes. Na rua, a cidade já havia esquecido a chuva. Os carros buzinavam, as pessoas caminhavam com pressa, os letreiros piscavam promessas que ninguém cumpriria. Entrei no primeiro café que vi, sentei-me no balcão, e pedi um expresso. O barista não me olhou nos olhos. Ao meu lado, uma mulher falava ao telefone em voz baixa, os dedos brincando com uma colher. Não vou esperar. Não dessa vez. O disco estava no bolso do meu casaco, pesando como uma confissão. Não o tiraria dali. Não o ouviria novamente. Algumas coisas são feitas para serem guardadas no escuro, como sementes que só germinam quando ninguém está olhando. Paguei o café e saí sem pressa. O céu estava azul, cruel em sua indiferença. Respirei fundo, senti o ar frio encher os pulmões, e comecei a andar. Não havia destino, apenas o ritmo dos passos, o som dos sapatos no asfalto, o peso do silêncio que agora carregava comigo, não como um fardo, mas como uma companhia. Alguém em algum lugar estaria ouvindo aquela mesma música. Alguém estaria chorando ou rindo ou simplesmente deixando o tempo passar. E eu estaria ali entre eles, invisível e inteiro. Pela primeira vez em muito tempo, não precisei ser mais nada. O vento trouxe o cheiro de terra molhada, como se a chuva tivesse passado por ali horas antes, deixando apenas o rastro de uma promessa não cumprida. Andei até o parque, onde os bancos estavam vazios e as árvores balançavam com uma lentidão hipnótica. Sentei-me no mesmo lugar de sempre, aquele em que a sombra da figueira cobria metade do corpo, dividindo-me entre luz e escuridade. Tirou do bolso um maço de cigarros amassado, o último. Não fumava havia meses, mas aquele dia parecia pedir o gesto, a queima lenta de algo entre os dedos. Acendi um, observando a fumaça se dissipar no ar como se fosse feita da mesma substância dos meus pensamentos. Não havia pressa. Não havia mais nada a perder. Do outro lado do caminho, uma mulher com um casaco vermelho empurrava um carrinho de bebê.
O choro abafado da criança chegava até mim em ondas irregulares, um lamento que não era de dor, mas de cansaço. Aquele tipo de exaustão que só os muito novos ou os muito velhos conhecem. A mulher parou, ajustou o cobertor, e por um instante seus olhos encontraram os meus. Não sorrimos, não cumprimentamos. Apenas reconhecemos em silêncio que estávamos ali, cada um à sua maneira, tentando suportar o peso de ser humano. O cigarro apagou-se sozinho. Guardei a ponta no bolso, junto com o disco. Talvez um dia os dois se desintegrassem e juntos virassem pó, e ninguém saberia que alguma vez haviam existido. Levantei-me quando o sol começou a inclinar-se, esticando sombras compridas sobre a grama. O parque esvaziava como se todos tivessem de repente lembrado que havia um lugar para onde deveriam voltar. Eu não tinha. E pela primeira vez isso não me assustou. Segui em direção ao rio. A água corria lenta, espessa, como se carregasse segredos demorados. Encostei-me na grade, observando os reflexos distorcidos das luzes da cidade na superfície. Alguém tinha jogado uma coroa de flores ali perto, as pétalas já murchas, presas umas às outras por fios invisíveis de memória. Não sei quanto tempo fiquei parado, mas quando me afastei, a noite já havia caído por completo. As ruas estavam cheias de pessoas que falavam alto, riam, esbarravam umas nas outras sem pedir desculpas. Eu caminhei entre elas, um fantasma com um disco no bolso e o eco de uma música que ninguém mais ouvia. Cheguei em casa quando o relógio da igreja bateu 11 vezes. O apartamento estava como deixará, as cortinas fechadas, a cama por fazer, a xícara de café da manhã ainda na pia. Não acendi a luz. Deitei-me vestido, as mãos cruzadas sobre o peito, os olhos fixos no teto. Algo tinha terminado. Ou talvez apenas começado. Não importava. Fechei os olhos e deixei o silêncio me levar. A manhã seguinte chegou sem aviso, como sempre. Um raio de sol furou a fresta entre as cortinas e caiu sobre meu rosto quente e insistente. Abri os olhos devagar, como se despertasse de um sono que durará décadas. O disco ainda estava no bolso, pressionando a coxa com um peso quase imperceptível. Sentei-me na cama e o tirei de lá, girando-o entre os dedos. A capa estava desgastada nas bordas, a tipografia desbotada pelo tempo. Não me lembrava de tê-lo comprado. Não me lembrava de nada antes daqueles últimos dias. Levantei-me e fui até a janela. As ruas estavam molhadas como se tivesse chovido durante a noite, embora eu não tivesse ouvido nada. Abri a torneira e lavei o rosto com água fria, observando no espelho os traços que mal reconhecia. Havia algo diferente neles, uma sombra que não estava ali antes. Ou talvez sempre tivesse estado, e eu é que nunca a tivesse notado. Vesti uma camisa limpa, mas não troquei de calça. O disco voltou para o bolso. Saí do apartamento sem trancar a porta. A cidade parecia mais vazia do que no dia anterior, ou talvez fosse apenas a hora. Caminhei sem rumo, deixando que os pés decidissem o caminho. Acabei parando em frente a uma loja de discos usada, a vitrine coberta por uma fina camada de poeira. Dentro, um homem de cabelos grisalhos organizava pilhas de vinis com movimentos lentos, quase ritualísticos. Quando entrei, ele nem ergueu os olhos. "Procura algo em especial?" perguntou, a voz rouca como folhas secas. "Não sei", respondi, passando os dedos sobre as capas alinhadas nas prateleiras. "Talvez algo que eu já tenha ouvido." Ele riu baixo, um som que mais parecia um suspiro. "Isso ou é muito fácil ou impossível." Peguei um disco ao acaso, virei-o na mão. O título não me dizia nada. Coloquei de volta. "Às vezes a gente acha o que não está procurando", continuou o homem, agora olhando para mim com uma expressão que não consegui decifrar. "Ou perde o que já tinha." Seus olhos se fixaram no meu bolso, onde o disco fazia um volume discreto. Não disse nada, mas senti que ele sabia. Que todos sabiam, menos eu. "Quanto custa?" perguntei, apontando para um vinil preto sem capa, com uma etiqueta amarelada onde se lia apenas um número, 1978. "Esse não está à venda", respondeu secamente. Nunca esteve. Saí da loja com as mãos vazias, mas o número ficou gravado na minha mente como uma data que eu deveria lembrar. Na calçada, uma mulher passava com um carrinho de bebê, cantando baixinho uma melodia que me pareceu familiar. Fechei os olhos por um instante e por um segundo, ouvi a música do disco no bolso sobrepor-se à voz dela, como se duas realidades tivessem se rasgado e se misturado. Quando abri os olhos novamente, a mulher já tinha desaparecido na esquina. E eu soube, sem saber como, que precisava encontrar o dono daquele disco. Ou o que dele restava.